Olá, queridos irmãos, oremos ao Senhor, Pai amado, com muita alegria e responsabilidade diante de Ti. Esperamos receber de Ti palavra para este período mais importante da nossa existência. Fala conosco. E prepara-nos para o grande dia da tua vinda que se aproxima. Nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Estamos vivendo, como já disse nas pregações anteriores, só que hoje quero falar especificamente a respeito do dia 8 de junho. Essa seria a última pregação anterior à, à data relacionada a Pentecoste. O que é Pentecoste? Já falei aqui para vocês que vem do número 5. O Brasil é pentacampeão, porque a palavra penta significa cinco. Ou 50. Então, Pentecoste vem de 50. Por isso que a data 5 e 50 está relacionada à pessoa de Jesus. É o número dele pertinente a ele. Por isso que, eu já falei também a respeito da sede do governo norte-americano. Estados Unidos, quase todo o país, é baseado na Bíblia. É o país mais evangélico do mundo. E a sede do governo é num pra, um, um prédio enorme. Com cinco frentes. Então ele tem um formato pentagonal. Cinco frente, não quatro. Todas as construções são quatro. Frente atrás e dois lados. Mas nas coisas de Cristo, é o número cinco. Por que cinco? ou 10 porque dez todo número de Cristo e por que Cristo? Porque Cristo passará a partir do dia 8 data do Corpus Christi passará a ser Total, absoluto, rei e reino de Deus, reino de Cristo, Filho do Deus Altíssimo, tudo na coisa do planeta Terra é tudo em termos de doze. Doze é número do homem. E o Deus dos homens é Satanás. Satanás estava com todo o poder sobre o planeta Terra e os seus habitantes. E os habitantes deste planeta eram todos que vieram parar aqui dentro do direito de Lúcifer. Tudo na Bíblia, igrejas, Maioria das igrejas evangélicas e não evangélicas vão ter que enfrentar neste período próximo, depois da data do dia 8, é a data marco de um acontecimento eterno. A data do, da ressurreição de Cristo. Doze está fora. Treze está fora do doze. Doze termina. Então, o Senhor Jesus foi julgado durante dez horas. Na décima hora, ele morreu. Então, número dez, com base na hora. Tudo aquilo que está escrito ali está no Apocalipse também. A igreja de Esmirna. Tereis tribulação de dez dias. É aqui que eu quero falar na pregação de hoje. Eu sou, já falei aqui nas outras pregações, da velha guarda. Conheci Daniel Berg. Eu vi um pastor ali, bespo, dizendo que conheceu Daniel Berg. Mentira. Ele se converteu próximo à morte do Daniel Berg. Por que, que eu sei? Porque eu conheço o cidadão. O pastor Daniel Berg, ele era. Da igreja do aspecto geral. É que Madureira, a conversão de Paulo Leivas Macalão ocorreu 12 anos depois de Daniel Berg e Gunnar Wingley pôr os pés no Brasil. A igreja cresceu vertiginosamente com Daniel Berg, com o pessoal dele, Gunnar Wingren, e com o pastor Paulo Leivas Macalão, a abundância, ele é do Rio de Janeiro, Daniel Berg, Gunnar Wingren, Belém do Pará, e Paulo Leivas Macalão, novo convertido, aqui é tem outro ponto focal, a respeito do Espírito Santo, eu sou filho deste período. Aprendi com aqueles pastores como Jesus. Nenhum pastor de Jesus, apóstolo 12, todos eles não tinha escolaridade preparada para poder pregar o Evangelho. Era gente do povo, mas Jesus foi escolhendo a pessoa diferenciadamente do conceito humano de ver. Nós olhamos para a pessoa, a indumentária, a dele. Ele conhece o coração, ele escolheu. Agora, assim como Deus, nosso Pai Celestial, foi traído pelo anjo maior, administrador no reino celestial, teria que acontecer neste planeta tal pai, tal filho. Então, Jesus teria que já no início da implantação do cristianismo com base do número 5, duas vezes 5, 10, assim como 6, duas vezes 6 é 12, tudo neste planeta é baseado em 12, ou 6 ou 3. Por isso que as coisas de Satanás estão dentro do 3 ou do 6. É por isso que Reverendo Mon morreu dentro de 666, 3 vezes 6, data da morte dele. Vai contando. É um ano e mais, complementando os fatos. 2010, 2011, o ano inteiro, 365 dias. Então... No número 12, 2012, número de, de Satanás, no número 12, em dia 3 de setembro, setembro vem de 7, mais 3, ele entrou no hospital para... E morreu no dia 3. Mas ele entrou no final término do mês anterior. Sete o número de Deus. Morreu no número início. Porque agora não, não tem mais direito. O número dele terminou. Voltando então, contando de janeiro, primeiro dia de janeiro até 3 de setembro, mais 365. Então começa então no 2010. 10 é o número de transição. Onde termina Tempo, número de Satanás, do homem, e começa o número do Filho de Deus. Dez é duas vezes cinco, por isso que dez é o número da morte. 2010 termina a fase do homem. Começa a contagem do terceiro de dez. Ali termina, já começando. Por isso que reverendo Mon, morreu em 2022. Aliás, 2012, 12. 11 era o número inteiro, 365 dias. Então, adiciona de 1o jane de janeiro até dia 3 de setembro e completa no ano 10, 2010. Começa exatamente no dia 6 de nove... novembro, data da inauguração da nossa Igreja Nepo. O único pastor da Assembleia de Deus que não aceitou o dinheiro do reverendo Mon fui eu. Todas as igrejas, as Assembleias de Deus, e não é só a Assembleia de Deus, quase todas as igrejas famosas, de grandes pregadores, comia na mão do Reverendo Mon. Eu podia citar nome, um deles é até um dos maiores pregadores, que juntou mais pessoas. Está meio caído. Foi meu amigo. Tudo isto passou na minha vida. Só que eu preservo comigo a doutrina de Daniel Berg, a doutrina do Espírito Santo, porque o Espírito Santo Manifestou a um grupo nos Estados Unidos, o berço do Pentecoste. É dali que surge as igrejas todas, quadrangular, as igrejas pentecostais. Fundador da congregação cristã do Brasil veio no mesmo ano. De Daniel Bergunar Wingley. Parece que duas, duas semanas ou dois meses antes. E ele é o fundador da Assembleia de Deus nos Estados Unidos. Aliás, perdão, perdão. Na Itália. Ele é italiano. E como italiano, primeiro lugar que ele levou o Evangelho. Pentecostal, batizado com o Espírito Santo, foi na Itália. E até hoje, a igreja fundada por ele chama-se Assembleia de Deus. Só que aqui no Brasil, ele mudou para Congregação Cristã do Brasil. Por quê? Por causa do véu. Ele é italiano e na Itália o povo italiano é habituada as mulheres a entrar de, de, de véu na cabeça para mulher. Isso é, é bíblica, bíblico. Só que isso não é imposto como lei. É bom, disse Paulo. Ele não deu a imposição absoluta de que é, é o mandamento de lei, mesmo porque nós não estamos desde Cristo aniquilou a lei. Agora, dentro da lei existe costume, princípio feminino. Entrar no lugar santo por ser mulher, a cabeça tem que ser coberta. E o cabelo foi dado no lugar de véu. A mulher deve ter cabelo crescido. Só que esse italiano, amigo do Daniel Bergo Narvinga, veio ao Brasil dois meses ou um mês antes de Daniel Bergo. E no estado do Paraná, numa pequena cidade, ele fundou a primeira igreja ali, ali a é berço, uma pequena cidade do Paraná. Perdão, é, exatamente, do Paraná. Eu tenho problema na cabeça, eu tô com esperança, porque tudo indica que dia 8. É provável que seja a data dentro da Bíblia, a data da manifestação de Jesus. Jesus profetizou, avisou que ele viria naquele dia. Só que aquele dia existem dicas só para os escolhidos. E quando ele veio, ressuscitou, nenhuma pessoa fora da igreja, do povo, de Deus, não sabia que ele havia ressuscitado. A autoridade ficou sabendo, mas botaram um pano quente... Porque Jesus também não se apresentou ao público, apresentou só aos discípulos e em grande número, razoável. E ele ficou ali com os discípulos, não os doze escolhidos, que na verdade, onze escolhidos, porque aquele que traiu. Ao Senhor Jesus não estaria mais presente, porque Ele foi a causa da crucificação. Porém, era sabido desde o começo. Jesus falou aos discípulos na véspera da crucificação dele. Não são doze. Os discípulos? É. E um de vós não foi eu que escolhi os doze? É, foi o senhor que escolheu. Um de vós é o diabo. Diabo significa servo de Satanás. Quem são essas pessoas? Aqui tem uns pontos mais que. Depois da vinda do Senhor Jesus, poderei mencionar que não convém neste momento. Algumas coisas que eu pretendo, desejo falar, que só falarei depois da vinda do Senhor Jesus, que provavelmente dentro dos parâmetros da Alegorias e as demonstrações, dicas de Deus, a data real seria o dia 8. Agora, tem muitas coisas na Bíblia. A Bíblia não pode. A diferença entre não pode e não deve. Eu posso garantir que a palavra certa é não pode. A Bíblia só para quem tem o Espírito Santo. Porque quem não tiver Espírito Santo, ele perde o Espírito Santo se aceitar a teologia, a letra mas se ele não for teólogo, não for crente e fez teologia, sendo católico, sendo de uma outra denominação que existe antes de existir o Pentecoste, é provável que ele possa ser transformado. Por quê? Porque aqueles que receberam o Espírito Santo, se ele aceitar a teologia, ele morre espiritualmente. O espírito de vida do verdadeiro crente a vida do crente, pastor ou membro da igreja, ele recebe o dom do Espírito Santo, o dom da palavra, aquele que for chamado. E a Paulo diz que há vários dons. Então para a mulher ele dá o dom, mas não dá dom de pregar a palavra porque pode pregar pessoalmente mas não no púlpito, na igreja não deve ser pastora se ele ou ela se ela aceitar pregar como pastora falar é uma coisa mas exercer o pastorado pregadora, ele, ela perde o Espírito Santo. Por isso que Paulo, antes de converter, ele havia feito teologia. Porque, Porque Deus queria, Jesus queria que ele, que Deus teria um plano com Ele. Ele seria substituto. Daquele que foi tesoureiro e que traiu ao Senhor Jesus. Ele foi cortado, ele era é administrador dos discípulos, alimentar e tudo mais. Ele foi cortado no seu lugar. Porque o discípulo tem que ser doze, doze é o número. Embora seja número de Satanás, teria que obedecer, neste planeta Terra, o dever e o direito diz, de Lúcifer, Satanás. Por isso, que mesmo nas coisas de Deus, Pastores seria doze. Então Jesus tinha doze discípulos. Agora, por que não 14? Porque 14 é o número real. Por isso que 2022 e termina no começo. De 2023, a fase do direito total absoluto, e vai ser dia 8 agora. Agora, existem dicas na Bíblia que só quem tem de fato ou Espírito Santo, ele entende o porquê das coisas e número. Ninguém sabe. O que significa 666? Atribui a quê? Eu sei. Ao reverendo Mon a data da morte dele. Porque a data 666 termina na morte dele. Então, contando no sentido inverso o 666 cai na data da igreja nepo. Por isso que nenhuma igreja de nenhum lugar encontrará esse número. Eu sei por quê? Porque eu sou exatamente diferente desses pastores da atualidade até 1900 e tanto veja só Paulo Leivas Macalão aceitou Jesus converteu-se Jesus batizou-o com o Espírito Santo como seus, os seus discípulos de Jesus também ninguém conhecia nada Jesus ressuscitou, ficou um tempo com os discípulos e diz: Agora vocês vão lá em tal lugar, Jerusalém, espera, porque do céu eu vos enviarei o Espírito Santo. Ninguém entendia, ninguém sabia como era. Esse tal de Espírito Santo. Sabia dentro da Escritura, palavras mencionadas. Davi foi o primeiro a respeito do Espírito Santo. O Espírito Santo é Espírito de Deus. Ama como Deus. Tem comunhão como Deus. Sincero como Deus. Honesto como Deus, generoso como Deus, ele passa a ser igual a Deus, tal pai, tal filho. Então Jesus tinha o espírito do pai, porque ele é filho do pai. Cada um de nós temos nossos filhos. A gente não sabe quem o filho vai parecer com a mãe, o pai. Certa forma, de certa forma, vai pertencer mais a parecer da mãe em parte e o pai em parte. Ou mais o pai do que a mãe, ou às vezes, mais parece com a mãe do que o pai. Mas de qualquer forma, o espírito que manifesta na criança é o espírito do pai e da mãe, fruto de dois. Por isso que Deus fecundou uma virgem descendente de Davi porque Davi tinha Espírito Santo. Por isso que com o nascimento o filho da virgem com espermatozoide do Criador a palavra de Deus ele tem o poder da criação. Ele criou Esperma dele, vida, parte da vida, começo de vida, união de macho e fêmea. Nasce um filho ou filha. Agora, Deus não tem genital, mas Ele é o Criador. Então, Ele criou o sêmen. Há uma mulher, filha, descendente de Abraão, descendente de Davi. Por isso que Jesus, filho de Davi, lá, depois de mil anos, depois de Davi, Jesus nasce. É aqui que o anticristo, como está na Bíblia, de onde vem o Anticristo, aquele que nega o Cristo? Jesus é nome. Cristo não é nome. Cristo é o destino, a finalidade, o enviado. A palavra Cristo significa enviado de Deus. O reverendo Mon recebeu a visita de Jesus, que não é o Cristo, que não é o da Bíblia, não é a de Deus. A Bíblia é palavra de Deus. E o pastor teólogo, pelo fato dele ser teólogo, formado em teologia, ele não tem, não tinha o Espírito Santo. Por isso, Satanás se transfigurou num falso Jesus e se apresentou a ele como um Jesus assassinado por João Batista. E, Enganou o reverendo Mon. Nomeou-o pai da humanidade. Por quê? Porque ele teria uma finalidade: destruir pastores, não destruir a pessoa de fato, destruir o ministério ministério é fator do seu exercício ministerial pastoral por isto que pastor das ovelhas Jesus foi pastor das ovelhas nós somos ovelhas a morte do cabeça sofre todas as ovelhas Ovelhas de Cristo. Só que ovelha de Cristo tem o privilégio daquele que morreu, ressuscitou. Então está na Bíblia a palavra: ressuscitamos com ele. Estando em Cristo, crendo a verdade. Porque o reverendo Mon creu na mentira. Jesus que falou com ele não é o Cristo, não é o enviado de Deus. Enganou-o e, enganou -o, e nomeou o futuramente. Você vai ser pai da humanidade no meu lugar. Ele aceitou. E esse Jesus falso filho falso fez esse homem um grande milionário, multibilionário. Tornou-se o homem mais rico do mundo. E ele ajudaria todos os pastores, grandes pastores, principalmente os maiores. Eu posso citar grandes pastores. Ele pagava programa de televisão, tudo mais, para grandes pastores. Ocasionalmente ele fazia reuniões lá na Coreia. Fazia reuniões de multidões, pastores do, do mundo inteiro porque ele era a pessoa considerada o pai de todos. Só que ele ocultou a origem do dinheiro. A origem do dinheiro, naturalmente, veio da sobra da guerra entre Coreia do Norte e Coreia do Sul. Já preguei sobre isto, custeado pelos Estados Unidos. Com o fim da guerra, o que sobrou ficou com ele. Isso aí já de propósito da parte de Satanás. Ele montou uma rede de hotéis do mundo inteiro, todos cinco estrelas. E tornou-se dono do jornal mais vendido, mais lido dos Estados Unidos multibilionário. Agora ele tinha uma missão, só que essa missão não veio de Deus, veio de Satanás, transfigurado em Jesus. Então, ele se apresenta como representante enviado de Jesus. Só que não é o Jesus o Cristo. Porque na história da vida dele, ele menciona um Jesus assassinado por João Batista. Nosso Jesus foi morto na cruz. Cruz tem toda um, a sentença em maldição. Maldito isto, maldito aquilo, para toda essa maldição, ele seria amaldiçoado, crucificado. Para quê? Para que, sendo ele injustiçado e sendo verdadeiro, filho do Deus Altíssimo, daria a ele o poder. De invalidar a lei. A lei de Deus não é a lei da autoria dele, a lei do direito reclamado por Satanás. Porque quanto mais difícil, mais impossível se torna alguém com boa conduta merecer voltar para Deus. Então, o pecado, pai do pecado de todos os mandamentos da lei, que você não deve comer isso, nem comer aquilo, não faça isso, não faça aquilo e tudo mais, feito, pecou. Quem cobra? Lúcifer. Agora, Deus sabia de tudo isso. Só que a jogada de Deus estava exatamente Nisto, ele ia enviar um filho dele, gerado numa virgem descendente de Davi, sendo ele filho do Deus Altíssimo, ele é superior a Lúcifer, sendo condenado pela lei da autoria de Lúcifer. Embora seja a lei de Deus, só que Deus deste mundo é Lúcifer, Satanás. E por que todo mundo pensa que é Deus do céu? Porque Deus é Deus do céu, nosso Deus. Confunde as pessoas lendo a Bíblia. Porque era isso que Satanás queria. Só que. Eu conheço o Evangelho quando houve derramamento do Espírito Santo. Daniel Berg, Gunnar Vingre e outros demais fundadores da Quadrangular, que eu fui da Quadrangular. Então eu conheço o fundador, conheci o Brasil para Cristo. Quadrangular saiu do Brasil para Cristo. Eu sou desse tempo. Então eu conheço o Brasil para Cristo. Conheço o filho do fundador da Quadrangular. Tudo isto está dentro dos parâmetros do Evangelho. Só que, voltando lá atrás, 1910, Daniel Berg, Gunnar Wingling, põe os pés aqui no Brasil para fundar igrejas. Daniel Berg, Gunnar Wingling, veio lá do sul, aliás, sul no Brasil, norte, de Belém do Pará, e tem hora que sai da minha cabeça o nome das pessoas. Tentaram me matar. E vocês não acreditam que quem tentou me matar é um pastor da Assembleia de Deus. Que no momento não vou falar o nome. Porque não convém. Foi um pastor que neste período, com dinheiro do reverendo Mon ou anticristo, Comprou o nosso prédio. Isto tudo vai ser cobrado agora, com a vinda do Senhor Jesus. Esses pastores serão enxotados por ele. Jesus vai assumir por esses dias. Então a gente tem que saber as coisas. Por isso que nessa oportunidade. Estou passando isso para vocês, estamos às vésperas. Então, tudo vem da verdade. Nós estamos em 2023. 22, termina o último 12. Dentro do 12 anterior, 19, 2012, morre número. De, de Satanás, Deus deste mundo, é 12. Por isso que o Reverendo Mon morreu 666, metade de 12, 6 e metade de 12. E foi em 2012 que ele morreu. No sexto mês, no final, no dia 3. De setembro. Só que não considere o setembro. Setembro, ele morreu no número de Deus. Porque terminou o número dele. Agora, tudo isto é jogo de direito. O direito de Deus. Começa quando termina o direito de Lúcifer. Então, 12 termina, começa 13 e 14 de Deus Altíssimo. Por cada 12, acrescenta dois, só que existe dois. 13 14, mais importante, que é a data da ressurreição. O corpo de Cristo é a igreja. Quando nós comemos o pão, é um ato confissional de que o meu corpo e o membro da minha igreja, o corpo nosso, é santificado. Porque Cristo pagou com o corpo pagamento que ele não devia, para adquirir o direito de aniquilar o pecado cobrado por Deus deste mundo, Satanás, Lúcifer. Ele aniquilou o pecado na morte. Então a morte de Cristo deu a ele o direito de dar-nos a vida eterna, vida eterna aqui na Terra, nós ficaremos esse mil anos, Satanás já não estará presente, porque ele vai, por esses dias, vai ser morto, ele vai morrer por mil anos, depois de mil anos, ele vai a ressuscitar e juntar reverendo Mon, eu tenho até pena dele, porque até do amigo meu, que eu fui amigo, me afastei, ele nem sabe por que me afastei. Porque Satanás é enganador, engana até gente boa. Ele não engana o enganado, ele não ataca os dele. A igreja verdadeira é perseguida. Por quê? Porque Satanás não é burro. Ele persegue para destruir a de Deus. A dele, quando uma igreja cresce maravilhosamente, de primeiro, é a igreja cujo pastor é teólogo. porque Porque onde vai o pastor vai o rebanho as ovelhas e é uma pena só que todos esses pastores que atualmente exercem o poder porque muitos deles morreram justamente nesse período do coronavírus que é 12 13 aliás 10 11 12 11 e 12 é o trajeto de Cristo. O, a Páscoa, Jesus despediu dos discípulos. Da Páscoa cont, começa a contagem. Ele foi à oração com os discípulos, de lá ele foi preso. Então, essa trajetória, ele foi julgado por seis horas. Ele não abria a boca. Por quê? Porque se ele dissesse que ele era inocente, ele seria liberto. Ele não queria ser liberto. Ele queria ser condenado. Condenar injustamente. E por quê? Porque daria a ele, como ele não pecou nenhuma vez, daria a ele o poder da invalidade da lei a lei de direito de Lucifer do Velho Testamento lei da Bíblia Jesus foi condenado na pena máxima sem ter pecado agora o pecado condenado com a morte a morte dois dias Traduzido dois anos. 10 mais 2 é 12. 12 termina o número. 13 já pertence ao Senhor Jesus, Filho do Altíssimo. Só que existe alguns números. Começo do 13, 2013, 2023. Agora, que nosso, nosso período, a data marca, começa no dia 8, Corpus Christi. Corpus Christi está falando de, de Cristo. Somos o corpo de Cristo. Está falando da igreja. A igreja é o corpo de Cristo. Dali para frente, a igreja vai passar a governar o mundo. Quem será o governo? Ele. Jesus estará presente durante esses dois, aliás, esses mil anos. A igreja vai crescer e muitos dos que estiveram até a serviço de Satanás, sem saber, vão se arrepender. Pode ser. Jesus vai perdoar. Eles vão ter que voltar. Mas aquele que foi o pastor terá que passar um tempo de santificação, ter sido pastor mentiroso. Por quê? Porque quando eles fizeram a teologia, eles perderam o Espírito Santo, já estudando a teologia, não depois de formado. Agora tem muitos pastores que foram tirados, jogados nos cantos, que já está até velho, será chamado para exercer o seu devido lugar. Isso é caso que cabe ao Senhor Jesus. Isto tudo vai acontecer agora. E uma das igrejas, uma só que o Senhor Jesus passará, manifestará nesta Igreja para dela ele governar por um tempo o mundo inteiro. Vai acabar esses grandes funcionários públicos do governo comendo dinheiro do povo, desviando para benefício próprio, passando a mão. Vai acabar presidente, governo, prefeito, porque. Jesus ele passará a exercer o governo e vai morrer muita gente. Por quê? Porque criminosos e todo juízo será pela verdade. Porque nós estamos neste momento final Do governo humano, toda a verdade oculta vai ser revelada. Deus Altíssimo tirou a vida do fulano, presidente de tal lugar, daquele país, e a declaração dele é do assassinato. Foi ele que matou Bertrando Ciclano e tudo mais. Por isto. A condenação de morte que os homens não aplicaram. Ele foi agora condenado e será condenado, e dirá e saberá para onde vai este homem. Não vai para o céu, certamente, vai para o lugar. Aqui está toda a questão, por isso que essa pregação, a véspera da vinda, que eu creio que é o dia 8, é uma data. Tudo indica que pode ser que Jesus virá secretamente, particularmente, só para os discípulos, escolhido dele. Porque foi assim. Que ele ressuscitou, porque existe uma outra data oficial, que já é pertinente ao Espírito Santo, que será 2032, é o número 50, porque o início é 82-1982, 7 vezes 7, número absoluto do Deus Altíssimo. 7 vezes 7, 49. No dia seguinte, 50. Por isso que todas 50 vem do 5. É o número daquele que venceu Satanás, filho do Altíssimo, dono de do 7, herdeiro do 5. 5 é o nome do Rei do Universo. E ele passará a governar dentro dos parâmetros dos 50, 10 vezes 50, porque dez é o número que junta dois lados, Deus e Satanás. Três é metade de seis, pertence a Satanás. E sete pertence a Deus Altíssimo sete mais três é dez dez é o número do filho do altíssimo Jesus e nós membro deste corpo que Deus nos abençoe que o amor de Deus nosso Pai a graça abundante do Senhor Jesus a comunhão e consolação do Espírito Santo permaneça sobre os irmãos Amém Música